Tá piscando, tá gravando, salve, salve. Bom dia, bom dia. Ai, ai. Segunda-feira, vamos lá. Xiii, Mariquinha. Frio, né, meu? Então, isso aí, tá piscando, tá gravando. Salve, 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 gatinha, salve, rapaziada. Salve, meus amigos cadeirantes impossibilitados de andar de moto, de dirigir moto. Não gostam de moto, não podem. Isso aqui é pra vocês, vamos embora. Segunda-feira, com a graça de Deus, tudo certo. Tudo caminhando novamente para que a semana seja abençoada de trabalho, de saúde, de paz, de alegria, de bons negócios, enfim. É isso aí, vamos que vamos. Vai o Santanão? Vai. É, aqui tem umas relíquias, filho. Então é isso aí. Tudo de bom pra todo mundo. Que tudo dê certo. Ai, cacete. E vamos lá. Bom dia. Obrigado pela companhia de todos vocês aí, pela positividade, pelo carinho com a minha família, com os meus bichos. Muito obrigado de coração, de coração, de coração, de coração, de coração. É isso aí, bora. Bora pra luta. Não tem outro remédio, é. Esse fim de semana, frio, hein, mano? Caralho, eu sempre esqueço minhas luvas. Friozaço, mano.
pra melhorar o trânsito aqui com essa largada que os caras deram, né, meu? Ai, caralho, pedrinhas, pedrinhas. Mitsubishi. Fazer o que? Tem que parar os semáforos. Frio, hein, mano? Frio, frio. Ó, oh, vente. Casão de esquina ali. Ei, cara. Tá boa. Pau na Hornet. Telão bonito, hein? Beleza, filho. Ah, ela breca, mano. Aí não, né, filha? Internacional Zemil. Caralho, Zemil é foda, hein, titio. Bora. Eita, Laia. E agora, filhotes? Deciso, né? Sendo aqui o IPVA dele é mais caro, é. Ai, cara, ele ocupa uma pista e meia. Uma pista e meia ele ocupa. Salve, salve, buenos dias! É isso. Mas o dia parece que vai ser bacana hoje, hein? Solzão. Sem seta, sem seta. Isso aí,
Filho da porra, hein, mano. Quarta, sábado, 4h39. Trânsito, maluco. Vai abrir ali agora. Sete. Aí sim, hein, mano. É. Quem cedo madruga, Deus ajuda. É. E não é da boca pra fora, não, porque tem me ajudado, hein. Oxi. Se não for por Deus, negão. Então é isso aí. Obrigado, Deus, por nos dar saúde. Força de vontade de ir e ver, de acordar, de levantar. Porque eu não sou desses não, velho. Eu abro os olhos e já saio andando. Tá ligado? Olha o que tem de caminhão, mano. Pronto, filho. Acaba com esse barulho. Barulho infernal, alarme. Alarme desligado. E é isso. Vamos lá dar início ao nosso dia maravilhoso. E é isso aí. Esperando aí que exista arrancada sabadão. Estaremos lá no sábado. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Meio que baguncites, né? Mas é isso aí, valeu pessoal, muito obrigado, até o próximo vídeo.